A paz do Senhor a todos, boa noite. Estamos iniciando o devocional da meia-noite. Trago para a leitura de hoje Isaías 55, capítulo 55, versículo 6 e 7. Nos diz assim a palavra de Deus. Buscai o Senhor enquanto se pode achar. Invocai-o enquanto está perto. Deixe o ímpio o seu caminho e o homem maligno os seus pensamentos e se converta ao Senhor, que se compadecerá dele. Torne para o nosso Deus, porque grandioso é em perdoar. Amém, irmãos? Irmãos, estamos no tempo de buscarmos ao Senhor. E o mais importante, enquanto se pode achar. Porque tantas coisas estão acontecendo, né? Tristezas, desilusões, guerras e muito mais. Mas tudo para tirarmos do foco de Deus. Mas é nessas horas, irmãos, nestes momentos, que devemos buscar mais e mais. Só Deus para nos ajudar, nos consolar, nos momentos mais difíceis de nossas vidas. Jesus é a solução dos nossos problemas. Jesus é a nossa salvação. Se enfrentarmos nossos problemas, agirmos por conta própria, nada dará certo. A tendência é piorar. Então o melhor que temos a fazer é entregar nas mãos de Jesus, confiarmos e esperarmos que no tempo dele, ele nos dará a vitória. Todos nós sofremos, irmãos, mas vamos pensar, o sofrimento de Jesus na cruz, que é inocente, foi muito mais doloroso do que passamos hoje nesse mundo. Neste momento, devemos pedir perdão ao Senhor dos nossos pecados, porque todos nós somos pecadores e Deus, com sua misericórdia, tem todo o poder para nos perdoar e nos dar a vitória. Olha o que está no versículo 7. O que nos diz o versículo 7, né? Vou repetir para vocês. Deixe o ímpio o seu caminho e o homem maligno os seus pensamentos, e se converta ao Senhor, que se compadecerá dele, torne para o nosso Deus, porque grandioso é em perdoar. Glórias a Deus, né, irmãos? Então, o perdão de Deus é tudo para nós, é um alívio para a nossa alma, é a certeza de uma vida feliz. Começo para nossas vidas. Busquem, pois, em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e todas as coisas serão acrescentadas. Está em Mateus, capítulo 6, versículo 33. Amém, irmãos? Vamos falar com nosso Deus. Pai, nos encontramos aqui, Senhor, mais uma vez na Tua presença, meu Deus, para agradecer a Ti, Senhor. Agradecer, Pai, porque, Pai, sabemos, Pai, que se buscarmos em primeiro lugar o reino do Senhor, meu Pai, todas as coisas, meu Deus, serão acrescentadas, meu Deus. E eu tenho experiência disso, Pai, porque já passei por muitas coisas na minha vida, meu Deus. Mas graças te dou, Senhor, porque busquei primeiro o reino do Senhor, Pai. E graças te dou, Pai, porque muitas coisas foram acrescentadas na minha vida. Eu agradeço a Ti, Senhor.
Eu agradeço, Pai, pelas bênçãos maravilhosas que o Senhor já me deu e pelas bênçãos que o Senhor ainda me dará, meu Pai. Abençoa, Senhor, aqueles, Pai, que buscam a Ti, Senhor. Abençoa, Senhor, aqueles, meu Deus, que entregam os Teus problemas em Tuas mãos, ó Pai. Porque os nossos problemas, Senhor, não são maiores que o Senhor, não, Senhor. Ó Deus, abençoa, Senhor, aqueles que estão nos hospitais, ó Deus. Que o Senhor possa, meu Deus, estar colocando Tuas mãos de poder em cada um, meu Pai. Meu Deus, abençoa, Senhor, os idosos, os jovens, meu Deus, as crianças, as gestantes, moradores de rua, Pai. Meu Deus, abençoe, Senhor, os encarcerados, meu Deus, aqueles que estão arrependidos, Pai, que estão esperando, Senhor, pela Tua salvação, que estão pedindo perdão, Pai, a cada dia, meu Deus. Abençoa, Senhor, conforme a Tua vontade, Pai. Meu Deus, meu Pai, eu oro a Ti, Senhor, pelos irmãos também, Pai, que estão orando agora junto comigo, meu Deus. Que estão, meu Deus, ouvindo a palavra, meu Pai, que o Senhor possa estar abençoando a cada um, Pai, conforme, Senhor, a necessidade de cada um, Senhor, porque só o Senhor conhece, Pai. Em nome de Jesus, eu peço pela vida de cada um, pela família, pelo lar. Meu Deus, que o Senhor, Pai, possa abençoar, meu Deus, a cada dia, meu Deus. Oh, Pai amado, Pai querido, eu agradeço a Ti, Senhor, por cada irmão, Pai, que está ajudando o projeto A Marca da Promessa, Senhor, para que a Tua palavra possa, Pai, estar sempre, Pai, sendo mandada, meu Deus. Abençoa, Senhor, este projeto. Abençoa, Senhor, mandando anjos do Senhor, Pai, para estar sempre ajudando, meu Deus. Para que essa obra não possa parar, meu Deus. Que é uma obra maravilhosa do Senhor, meu Pai. Abençoa também o irmão Márcio, que está à frente desta obra, meu Deus. Abençoa a família, Pai. Ó Deus, eu oro a Ti, Senhor, por nossa noite, Senhor, que o Senhor possa estar conosco. Pedimos, Pai, a Tua presença, Pai, conosco a noite toda, meu Deus. Abençoa-nos sempre, Pai, no nome santo e poderoso de Jesus. Amém. E graças a Deus.